sabedoria, vou ter conhecimento, vou acompanhar a área, vou receber como domingo, vou alguém receber como. E ter meios, suficiente para levar a Guiné-Bissau para diante. E alguém inteligente, ter cabeça. Nesse dia eu desenhei um projeto ali, o pai tem caldo branco, ele não falou como ali. Aquela é a cada dúvida, se como alguém que faz aqui projeto, e alguém que tem sabedoria. Mas o que eu vou fazer com a Ninha como eu tenho dinheiro. Sabedoria, que está comprado. Se ele está comprado, filho do presidente Nino Vera, ele quer ser o. Ele tem sabedoria, mas a sabedoria que está comprado não. Aquele é a cabeça, é escutada. Aquele é comandado, não gostaria de domingo. Não vota nele. Assim, minha família estuda, não vota nele. Família que vota no domingo, o cara está na minha casa.